Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o Bruno da RB Card e hoje eu gostaria de mostrar para você como calcular o índice Kappa, que é o índice de concordância, no QGIS usando o plugin CSP. Para quem não conhece, o plugin CSP ele serve para fazer classificação supervisionada, tá, de imagens de satélite. Então, aqui como exemplo, eu tenho dois mapas, um mapa de referência e um mapa classificado. Tem 11 classes, né, mapa de uso do sol, para base hidrográfica do Rio Cotia, em São Paulo. Então, como funciona? Você vai vir aqui, CSP, vai aqui na aba Post Processing, Acurácia. Clica aqui. E aí vai abrir essa janela. Então aqui, ele pergunta para vocês, selecione o um mapa de classificação. Classificado, então no caso aqui é a aba Classificado. Selecione a referência, então no caso aqui é o meu referência, tá? E aí é simples, ó, é só clicar em Run, tá? Ele vai pedir para salvar a imagem. Então eu vou dar aqui o teste e aí ele vai calcular. Quando ele termina, ele faz um barulhinho aqui, tá? E aí ele vai mostrar para você esses dados, né? Como é que a gente interpreta? Ele vai mostrar para você o seguinte, ó. Ele vai criar um arquivo raster, né? Mostrando a concordância e a discordância, ou seja, quanto que você acertou e quanto que você errou, tá? Então, por exemplo, se você pegar aqui o pixel azul com o valor 1, né? O que quer dizer esse valor 1? Você vem aqui, ó. Então, 1 seria, no meu caso aqui, 1 é área agropecuária, tá? Então, o 1 com 1 acertou. Então, eu tive um acerto, eu tive a quantidade de pixels que acertou. 10.524. Se eu descer aqui, ó, eu vou ter a matriz de confusão, né? Matriz de erro. E aqui, ó, os valores nas diagonais é justamente, ó, aqui, ó, colunas referência e linhas classificadas. Então, na diagonal é sempre quanto que eu acertei, né? Então, por exemplo, eu acertei aqui, ó, 1.000. Eu tenho um total, né? Na classe 1, eu tenho um total de 11.339 pixels, né? E eu acertei, ó, desses 11.339, eu acertei 10.524. Tá? E assim por diante, tá certo? Aqui embaixo ele vai dar para mim a acurácia, então eu tive uma acurácia aqui de 94% e o índice Kappa de 0,91, né, que é considerado uma concordância excelente, tá? Você pode pegar essa matriz aqui, esses dados aqui, seleciona tudo, select all, botão direito, copiar, abre um bloco de notas, tá? Bloco de notas, vem aqui, ó. Cola. E aqui, ó, ele está separado por tab. Então você seleciona aqui um tab, dá Ctrl C, vem aqui em editar, substituir. E aqui, ó, cola o tab, Ctrl V, e aqui substitui por ponto e vírgula, tá? Põe substituir tudo. Feito isso, você vai salvar como um arquivo CSV. Então vou salvar aqui como teste.csv. Tá? Sim. Já tinha um aqui como. Aí o arquivo vai estar aqui, ó, teste CSV. Aí você abre um arquivo Excel, tá ok? Um arquivo Excel, um arquivo novo, vem aqui em dados, de texto CSV, né? E escolhe aqui, ó, tá na pasta Downloads o meu, ó, teste CSV, importar, né? Tá conectando, né? Aí aqui, ó, delimitador, você coloca ponto e vírgula e clica em carregar. Automaticamente ele vai separar, né? E aí você formata a sua tabela da forma que você quiser, tá certo? Então é isso.